Nosso ondoko dois jogadores da equipa tricolor de Holland, contra Charles Marina também Kenneth Kunst. Boa vitória, Charlie. Bom, é uma vitória mereci. Por me imitar morto. Já não soube clicar muito bem back. Já não sabia se o de dois imitar não cinco como UnDeBa. E logo nós assistimos, nós saímos para nós como UnDeBa e para nós bater três pontos, mas nós classificar para cair quatro. Que pode querer dar para motivo que pode morto tenha para me imitar? Já nós não temos confiança ainda tem. Nós está falando de confiança. Já de dois imitar nós soube clicar muito com nós papi com não. Já nós sabemos, nós confiança nós tem, pero já para me imitar baita bom, pero já nós sabemos. Bom se de dois metros. Bom gol, bala tem bom a bola slada em dia. Quando não pode ser três empates tem partido. Se não sei, mas ali caso para nós vai que três pontos na com mais oportunidade me tem que score se para me ajudar minha equipe. Kenneth Kunst, clássico meio-campista. Como é para imitar aí? Bom, boa noite no primeiro lugar. Bom, é para imitar. Nosso bairro de não gelando. Ah, me quer de me maneira mire. Porque nossa câmbio é linha na ofensiva a mim é bem delante nossa câmbio nós temos para câmbio então me quer que esse nós tem como para ganhar também tem alienação de querer nós mexer bem com mais zé tanto aqui hoje andamos é logo que nós acidente dominar nossa papia o única confiança de não ficar com nossa perda nada nossa perda cá alguém de 45 anos sem que se dê ganhar então ele dominar nossa aliança se. Como é UnDeBa bom a denga de dois mitar aqui? Bom, já UnDeBa bem, a minha mira com UnDeBa bem bom a estar levando riba nada então, o olho me dá que é que trabalha assim mesmo, ande se nós estamos falando da meco, nós queremos pressionar teoria é gol cai, nós precisamos tanto que mais tranquilo dentro para mitar também nós a mita quer nós lá empatar vai dentro para mitar, pero tem dois mitar nós bem que se atumbriu na, e nós logramos do gol. 7 pontos, rigoroso. Rigoroso. Logo para esta classificar, me dá que era com o que dois partidos não tudo bem no potinho, me dá que era com esse time, anchamento, se tanificar com nosso bico é tique mais etapa, caia com quatro nós bem tique mais, confiança, com confiança para outro. Ok, Charlie, Johan, Charlie delantero, Charlie Memei, Charlie para defensivo, conta-me o rol da equipe de Johan. Bom, meu rol tá muito grande. Me tenho que carregar time. Em posição que me vai, me tenho que ajudar. Mende, confiança tem, me tá por do na confiança de ganhar tour tá senso para mim. Que me tá do na tour dia, tour vega 100% de mim. Nós só vai que 3 pontos na tour vega cupor. Ok, Charlie, danke. Gerne dame. Envia mais papinho que passar vitória. Nós me rota da próxima partida não. Ok, bom, danke. Danke. Nós vamos conversar com o Charlie Martina, autor de gol e empate, e também Kenneth Kunst, boa de deporte. Nós vamos conversar com duas pessoas de UnDeBa. Nós estamos junto com Roderick Bolijn e também DT de equipe de UnDeBa, com Mark Muzo. Mark, delante panada, mas finalmente pode pegar 5 pontos. Boa noite. Seguramente nós não estamos assim nada, então eu estou aqui e de modo de assassinar do futebol. Estou começando a avisar a ver primeiro dia também. Nós temos um keeper assim, 2 faltas. Não é de milhões, Deus me botou muito na aqui na mala. Não. Pero eu estou aqui para sombrar Jolan te ganha. Pero Jolan não ganha UnDeBa. Nós ajuda e olha engana nós. Então, é falta que nós assistimos aquela falha. Nosso número 4 está regulando um bala mesmo, velho. Tem banda, meu. Tem turca ainda. Bota põe bala mesmo. Bota para gol e empate. É gol e empate. Correto. Bala da cruza, equipe bala com equipe de tur. Ela com milhões de juntos. Ela com tur bala, bom. Ah, vê lá que vai. E olha engana nós. Dus, eigenlijk Jolan não bate não, nós adunamos Jolan, eu ego fui man, então Jolan ganha nós, vai com 3 pontos, antes de chamar pessoas, está obrigado nós de me ganhar 2 não, também se nós logo ganhamos mal, nós logo para dar de de um bom posição. Yeah, but tem uma equipe jovem me tá querendo duas últimas partidas naquele chance para você também. Seguro e não olvidar também que nos falta quase ambulém, nós tratamos de 4 ou 2 bases, ah, é um passo ainda para dormir bom, pero aí foram para trás para cá para manter, nós temos uma durada em gente, sei nós estamos afastado, mas tem nenhuma jeito soma contra time que tem inteiro aí of metade campeonato na número 1, ela costuma ainda gol, pero muita bola de cultura espera para Holland, nós ajuda Holland ganha UnDeBa, então sei da chama, pero nós vai para o próximo jogo. Roderick Bolijn, mediocampista, jovem que está jogando bom futebol. Como é para imitar vai? Muito bom. Para imitar, você sai bom, assim com gol. Aguanta. Porque olha, não botou um tique pressão, mas nós aguanta até chegar esse time. Que você bota por rol em partida de ave, como mediocampista? Mas ali meio, sendo com marca mira que eu quando se lindo bom, então ele mandava na banda. Tu nós estamos agora nós está ganhando, nós estamos riba counter, que melhor me ataque sai na corrida, me vale. É como é jogado, vai. Primeiro mitar, nós estamos almenavam biscaios, nós estamos ali bom. Se dois mitar se olham um botão op pressão, então me quer que ele condição acaba lá ganhou. Sambada 2 vega mais. Sim, nós vai 3 mil, mas 2 vega na que se nós está ganhando. Ok, Roderick, danke. Também danke na nosso amigo Mark Muzo. Essa que está boa de deporte. Dia mais, já rola tá gana de equipo de UnDeBa com score de 2-1.